You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy. Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No, I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. E por aqui já é de noite. Já cheguei em minha casa. Já pedimos um lanchinho. Porque né, a gente chegou, não ia fazer comer. Mas aí eu pedi um lanchinho. Eu não, meu esposo. que ele tá viciado, viu, meninas? No lanchinho. Que eu vou dizer a vocês. A gente chega e tá meio inchadinho. Porque todo domingo quer comer lanche, viu? Mas é, agora eu não. Já cheguei em casa. Já tomei um banho também. Aí agora eu vou mostrar meu presentão, meninas. De dia das mães. Que eu tô muito emocionada. É, que eu tava precisando muito A gente tava, sabe, só com um celular eu E o meu esposo usando Tirando o tablet, sabe, porque o tablet é dos meninos Aí a gente tava praticamente só com um celular Aí Porque em fevereiro Arthur, que é o meu do meio, sabe Ele quebrou meu celular E eu tava praticamente sem celular, eu tava até desanimada Ele tá fazendo vídeo pro Canal Aí eu ganhei, meninas, fiquei muito feliz Tô emocionada até agora um celular que eu ganhei, porque o celular é perfeito demais, sabe? A câmera é maravilhosa. O vídeo fica perfeito. Dá pra ver até as imperfeições da pele. É. A foto. Já postei até umas fotos lá no Instagram. Se vocês não me seguem, vão lá me seguir. É, eu vou deixar aí o um nome pra vocês ir lá. Mas enfim, meninas. Agora eu vou mostrar mais pra vocês os presentinhos que eu. Dois presentinhos que eu ganhei. E as outras foi que eu comprei mês passado. Aí eu não eu acho que eu não vou fazer um vídeo só de comprinhas da Shopee, sabe? Eu vou mostrar logo nesse vídeo. É, mas enfim, vou mostrar aqui a vocês. Vou mostrar meu celular novo. Mas enfim, meninas, aí meu presentinho. Meu presentão, que não tem nada de um é presentão. Foi esse celular lindo aqui, meninas. Ó, lindo. Ele tem a memória muito boa. É um Galaxy A14 5G. Ele é lindo, meninas, ó, douradinho assim, perfeito A gente comprou nas Casas Bahia É bem lindo Aí eu botei essa película aqui, ó Foi 50 reais, ela é bem boa É daquela que não marca, sabe? Mas foi esse meu presente, meninas Lindo, perfeito Eu tava precisando muito Tinha ele verde, verdinho e dessa cor Eu queria um branco Só que não tinha branco Aí eu escolhi esse aqui, ó Junto com meu esposo mas é lindo, meninas. Lindo. E eu fiquei muito feliz. Ainda tô muito emocionada. Olha com... oh, as câmeras dele? As câmeras delas vocês não tem noção. Eu já postei umas fotos no Instagram que eu tirei com ele. A câmera é perfeita, meninas. Perfeita, perfeita. Eu amei. Lindo demais. Meninas, aí minhas coisinhas. Eu vou dizer a vocês, viu? Que eu sou muito emocionada. Quem não é emocionada que não seja, porque eu sou emocionada com tudo que eu ganho. Aí eu ganhei essas duas blusinhas, meninas. Linda, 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 linda. Eu tava querendo muito. Aí eu ganhei essas duas blusinhas. Essas blusinhas chegou num cheiro que eu vou dizer a vocês, viu? É aquelas, sabe? Eu não sei se eu uso pra sair, mas elas estão tão... É linda e eu, eu tava pensando em botar pra ir pra academia. Mas elas estão tão lindas pra ir pra academia, ó. Bem lindinha meninas. Essa e essa daqui, ó. Essa daqui essas duas... Foi o um presentinho de dia das mães. Olha que linda essa blusa com o nome Gratidão. Lindinha. Eu amei, viu, meninas? Muito lindinha elas. E um cheirinho que eu vou dizer, viu? Aí essas coisinhas foi tudo da Shopee. Vocês sabem que eu sou, né? A desesperada da Shopee. Aí, meninas, essas aqui foi o que comprei. Que foi essa saia. Eu paguei bem baratinho essa saia, meninas. Comprei elas na promoção na Shopee. Acho que eu paguei R$16,00. Olha que linda essa saia. Eu já postei até uma foto com elas. Eu usei domingo passado. Aí é bem lindinha ela, meninas. E fica perfeita no corpo essa calça, essa saia. Bem linda. Aí há outras comprinhas, meninas. Foi pra minha academia, né? Vocês sabem que eu tô fazendo academia. Tô fazendo zumba e musculação. Eu comecei a fazer só zumba. Aí... Como era quase o mesmo valor, aí eu tô fazendo zumba e musculação. Aí essa calça, essa... comprei essas três leg. Paguei bem baratinho nelas também, na né? Shopee. Olha essa daqui, que linda, meninas. Apaixon... Eu fiquei apaixonada nessa daqui, ó. Tô até com pena de usar. E quando eu usar, eu tenho que tirar foto com essa daqui, porque essa daqui é linda, viu? Linda, linda, linda. E elas são uma marinha, sabe? Bem boazinha. Não é transparente. Aí foi três, o kitzinho com três. Essa outra aqui, ó. E essa daqui, ó. Também amei essa. Olha que linda. Comprei as três também na Shopee. E a outra, meninas, não menos linda, foi uma calça pantalona que eu já falei aqui várias vezes que eu amo. Que foi essa daqui. Verde e lima. Muito linda, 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 meninas. Essa essa calça. Dá para usar ela com a blusinha preta. Já comprei ela, sabe? Pensando em usar com uma blusinha preta. Aí, essa calça pantalona. E essa saia foi da mesma loja. Por isso que eu peguei o cupom. Aí ah, sou é bem baratinho. Aí dá pra usar com essa, ó. Fica linda. O preto com. O verde, mas enfim, meninas, minhas coisinhas foi essas. Espero que vocês tenham gostado. Não sei se vai gostar. gostado, vocês procuram aí que eu acho que vocês acham só pelo nome, não sei porque é tão difícil. estar tá pegando o link e tá botando, mas enfim, mas enfim, meninas, o vídeo foi esse. É, eu, agora né, que eu tô de celular novo, mais animada, vou tentar gravar mais um videozinho por aqui. Porque, né, a gente quando ganha uma coisinha, a gente fica bem, sabe, naquela inspiração, dá mais ânimo. Mas, enfim, eu vou tentar trazer pelo menos um videozinho por semana, né. Muita gente também ficou só me perguntando lá no Instagram, porque eu passei esse tempão sem gravar vídeo. Mas é isso, era porque, sabe, meu celular tava bem ruim, a câmera tava bem ruim, eu já tava chateada também que a câmera dele tava bem ruim. Mas, enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado do videozinho. Se tiver gostado, não esquece de curtir. Fiquem todos com Deus. Beijo e até o próximo vídeo.